Olha a agonia aí. Olha a agonia aí pra... É. Pra encher o bucho. É. Tá bem. É, anta de todo lado. É. Tá bom? Pode deixar que eu vou ficar por aqui, quando emburrar eu... Vai na água aqui, né? Tô. Eu vou passar por trás de tudo pra não...